Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fazendo mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu estou ensinando como vocês podem fazer o processo para estar resolvendo caso o seu tablet aqui não esteja ligando. Estou aqui com o Galaxy Tab A7 Lite e eu vou estar resolvendo caso ele não esteja ligando. Vamos lá, você vai pegar ele, certo? E vai estar segurando tanto no botão de ligar quanto no botão de aumentar o volume. Você vai segurar esses dois botões e vai pressionar ligado até ele, vai pressionar, né, até ele ligar, certo? Ó, ligou. Você vai manter pressionando eles, certo? Vou manter aqui pressionando. E ele vai entrar nessa área aqui. Entrando nessa área, você vai clicar uma vez no botão Power, na opção de reboot do sistema novo. Clicando uma vez, o seu aparelho vai estar reiniciando. O que eu acabei de fazer, pessoal? Acabei de formatar não, né? Acabei de forçar que o nosso Samsung Galaxy Tab A7 Lite esteja ligando. Eu forcei a ligação dele, porque muitas vezes pode ocorrer de ter algum problema dele não estar ligando há muito tempo, ou até mesmo estar descarregado. Então essa função ajuda bastante a gente descobrir isso. Então, como o problema dele é não estar ligado há muito tempo, então quando eu fiz ele ligou novamente. O seu pode ser ocorrido de estar descarregado, por exemplo, você pode testar no carregador e fazer esse processo que eu fiz para estar forçando ele a ligar, tá? Então é isso, vou deixar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar aquele like para estar dando aquela ajudinha aqui do canal. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu e tchau.